O Ministério das Relações Exteriores foi informado hoje pelo Consulado do Brasil em Roma que 53 brasileiros estavam no navio que naufragou na costa italiana na noite desta sexta-feira. Cerca de 4 mil pessoas estavam no navio. Do total de brasileiros, 47 eram passageiros e os outros 6 tripulantes. Segundo o Itamaraty, todos os brasileiros que estavam a bordo já foram identificados e passam bem. O consulado brasileiro em Milão e Roma e também a agência responsável pelo cruzeiro disponibilizaram telefones para informações sobre os passageiros.